Muito bem, estamos aqui em mais uma rodada da Copa Pindorama e estamos agora falando com o Gilmar da equipe da São Geraldo Auto Center, que jogou hoje contra a equipe do Misto, precisava da vitória, mas não conseguiu. Além do gol do Gilmar, veio o empate. Gilmar, boa noite. Boa noite. Pois é, Ricardo, foi o que aconteceu, né? Nosso time buscou, lutou até o final, né? Tentou buscar a vitória, perdemos muitos gols. E o resumo de tudo é isso. Eu fiquei triste pela nossa equipe, que apesar de ser uma equipe nova, teve pouco treinamento, né? O resto agora é erguer a cabeça e treinar para o municipal. Isso aí. Então você tá triste? Tô muito triste. Tá, chora não. Triste, chora triste. Não, chora não. Esse é o Gilmar, sempre simpático. E lembrando que o Gilmar é um cara que ele é meu primo, por isso que ele é legal. Você é legal por causa disso, né, Gilmar? Precisa puxar o saco também, né? Manda um beijo pro Gilberto, seu irmão que tá lá em Campo Grande. Ele tá sempre curtindo os vídeos aí da equipe do São Geraldo. Foi o seu irmão Marcelo que foi o primeiro a ser entrevistado. Ele já deu muita risada, agora você. Dá um beijo pra ele. Um abraço aí pro meu maninho, que já foi meu parceiro dessa quadra aqui de campeonatos passados. Se ele tivesse em quadra, o jogo seria diferente. Se ele não ia empatar, vocês iam perder, né? É, com certeza. Um abraço, obrigado, Gilmar. É isso aí. Curta a parte da TV Planalto e agora vamos lá. Sai daí, guri feio. É feio que não, pai. Você é filho do Tonhão, do Poço Pé de Cedro, tá? Quem não conhece, quer ser bonito, não vai ser bonito. Vamos aos gols aí de São Geraldo contra Misto. Olha o golaço! Olha o Misto, abre o placar! Anivaldo no Misto 1-0. É ele! Espigão! Esse gol vamos, Carumbé! É ele! O fenômeno Espigote! Joga muito, é meu primo! Dura pouco, Gilmar!